Boa tarde. Som. Vamos começar aqui essa nossa mesa, né, de troca de ideias, de conhecimento sobre o empreendedorismo, a inovação. E temos hoje aqui para essa mesa a Nayara Bonifácio, que é formada pela IASHI, né, em marketing. Trabalhou no estado de Massachusetts com inovação e tecnologia e atualmente é vice-presidente da Science BR Foundation, agência de incubadora também na USP. E temos aqui também o Fernando, que atua também na área de empreendedorismo, né? Também é estudante da USP no curso de engenharia mecatrônica, estudou sobre liderança e comportamento em Israel durante um ano, e vamos debater sobre esse tema tão interessante do papel da universidade no que diz respeito à inovação e ao empreendedorismo, né? Porque muito se fala do papel da universidade quanto expandir os seus conhecimentos, ultrapassar as barreiras e os muros da universidade, que é tido por muitas vezes como fechado, né? Fechado para a população, para uma discussão mais externa aos muros da universidade. Então, eu acho que essa é a questão. Vamos lá, passo a palavra para a Nayara. Obrigado, viu, pela apresentação e obrigado a vocês também pelo interesse e oportunidade. É interessante aqui a gente ressaltar que nós dois somos representantes da USP aqui em relação a esse tema, mas a gente vai abranger o tema a toda e qualquer universidade. Então, o primeiro ponto, assim, é a gente pensar muito sobre o que é o papel da universidade numa sociedade, né? Quando a gente pensa em universidade, o que a gente tem de expectativa sobre? E a gente sabe que a universidade é a fonte de ensino, é a fonte de geração de novos conhecimentos, mas hoje a universidade também é vista como um possível celeiro de oportunidades de desenvolvimento tecnológico. E isso pode se tornar produto para o mercado ou mesmo empresas. Então, o que a gente vai tentar trazer aqui é, dentro da experiência de estar se formando num curso, alguma coisa, quais são as oportunidades que uma universidade pode oferecer para os alunos e para os pesquisadores em geral, e também como quem não está dentro da universidade pode se interagir com ela e obter alguns benefícios quanto a todo esse conhecimento tecnológico gerado dentro da universidade. Eu represento aqui a Agência USP de Inovação, eu sou o Núcleo de Inovação Tecnológica da USP. O que é isso? Existe uma lei federal de inovação que rege tudo que está ligado à ciência e tecnologia. E ele diz que todo instituto de ciência e tecnologia precisa ter um órgão que faça gestão de patentes, de parcerias e de relacionamento com empresas. Então, a Agência de Inovação da USP faz isso. A gente está bem no meio termo entre o que acontece dentro da academia e o que acontece na sociedade. A gente faz esse papel de ser um locutor entre os dois mundos. E eu, especialmente, eu trabalho na área de empreendedorismo. Então, meu trabalho é pensar em como toda a comunidade USP, isso envolve os alunos, envolve os professores, envolve os funcionários, envolve até mesmo startups que nascem dentro de incubadoras da USP a se tornarem cada vez mais empreendedores. Então, a gente trabalha muito tentando disseminar essa cultura do empreendedorismo por meio de cursos que são dados em alguns institutos, dentro das disciplinas diversas, cursos que a própria Agência de Inovação oferece. A gente oferece um curso de inovação e empreendedorismo para alunos, para eles se sensibilizarem sobre quais são os passos, como que se funciona abrir uma empresa. A gente também tem alguns programas dentro da Agência de Inovação que já são mais direcionados para o desenvolvimento de um negócio. Por exemplo, a gente tem um programa de pré-incubação, que é do momento que você tem uma ideia até o momento que você pode desenvolver um protótipo. Então, esse programa chama Pixel. A gente trabalha durante cerca de 4 a 8 meses, dependendo do tipo de vertical que a gente escolhe, de área, para desenvolver essa empresa, para desenvolver esse modelo de negócio. Isso com mentores, com apoio da universidade, acesso a todos os tipos de recursos que a universidade pode oferecer. Outra coisa que a gente faz também, que a gente fez, é um curso de oficina de inovação. O que é isso? Esse curso, ele é um laboratório de prototipagem, em que a gente oferece uma bolsa de 5 mil reais
pro grupo e ele pode usar isso para desenvolver qualquer tipo de protótipo. Então, você pode desde ter uma ideia para fazer isso, ou mesmo você vem com a sua ideia já pré-concebida e só valida esse projeto. Outras ações que a gente tem já são ações um pouco maiores, ambientes que favorecem o surgimento de novas empresas, como incubadoras. Hoje na USP, quando a gente fala USP, a gente tem que pensar que ela tem vários campos ao redor de São Paulo, do estado de São Paulo. A gente tem 6 campi. E a gente, dentro desses campos, a gente tem 5 incubadoras ao total na USP. Uma incubadora em Piracicaba, que é focada em agronomia. Uma incubadora em Pirassununga, que é focada também em alimentos. Uma incubadora na USP Leste, aqui em São Paulo, que é focada em inovação social e empreendedorismo social. Uma incubadora na USP Butantã, que é geral em relação a qualquer inovação tecnológica. E uma incubadora em Ribeirão Preto, que é focada em biotecnologia e saúde. É bem bacana. E a agência de inovação dá todo o suporte para esses locais conseguirem dar todo o acesso a recursos e tudo mais para essas startups que surgem de lá. Outra coisa que a gente faz é tentar divulgar ao máximo o que acontece fora do universo da academia para os empreendedores da USP. E também divulgar o que está acontecendo na USP para quem está fora da USP. Então, a gente tem algumas plataformas em desenvolvimento para esse tipo de comunicação. E a gente tem um programa muito especial que a gente acredita que a internacionalização, ou seja, você conseguir ir para outros países, interagir com outras culturas e ambientes, favorece você expandir as suas ideias sobre o projeto. Então, a gente tem uma bolsa de intercâmbio que é oferecida para os alunos, para eles irem para qualquer lugar do mundo durante 6 meses e aprofundar um projeto que tem um caráter de inovação e empreendedorismo. A gente acredita que todas essas ações dão, de certa forma, um suporte para qualquer pessoa que tenha em si uma essência empreendedora e tenha uma vontade em si de montar uma nova empresa. A gente está trabalhando para cada vez mais oferecer mais oportunidades nesse quesito. E a gente também trabalha muito com os empreendedores de fora que querem interagir com a USP. Como isso acontece? A USP, ela tem desde laboratórios que desenvolvem uma série de tecnologias que elas estão aptas para interagir com algumas empresas, até mesmo laboratórios que têm um conhecimento específico que pode solucionar um problema específico da sua empresa ou da sua startup. Então, a agência, ela trabalha fazendo essas conexões. Sou uma empresa X que precisa de um produto Y ou de uma tecnologia Y, procura a agência de inovação que a gente tenta fazer esse matchmaking, ou seja, essa interação e até mesmo auxiliar quais são os caminhos para você chegar nessa inovação tecnológica. E quando a gente pensa nesse quesito é muito comum assim, a gente também analisar que se a gente vê esses grandes empreendedores que são referências para a gente, são os bem-sucedidos, alguns deles largaram a universidade, largaram a academia que eles faziam. E a gente começa a pensar se existe um desafio entre se manter num curso, se manter numa projeção de carreira universitária e se isso conversa com você ter uma startup. E aí, quando a gente analisa sobre as oportunidades de negócio que se podem gerar, a gente percebe que quanto mais você se torna um especialista sobre um determinado assunto, maior o caráter de inovação tecnológica que você gera. Ou seja, projetos, por exemplo, aquele Impossible Food, que o cara está desenvolvendo carne sem animal. Projetos de uma nova vacina, projetos que vai... Por exemplo, o Elon Musk, que está fazendo um novo modelo de transporte a vácuo. Esses projetos exigem a ciência, exigem essa interação com tecnologia, e isso exige a interação com a universidade. Então, esse tipo de tecnologia que é super legal, assim, que a gente fica super encantado, ela está presente na universidade. Então, a gente tenta, ao máximo, fazer com que essas pessoas que estudam, com essas pessoas que têm vontade de empreender, se conectem para surgir essas empresas e esses conhecimentos se tornarem produtos acessíveis para a sociedade. Então, é esse nosso trabalho quanto ao empreendedorismo. Bom dia, tudo bem? Eu sou o Fernando, eu sou vice-presidente do Núcleo de Empreendedorismo da USP. O Núcleo de Empreendedorismo ele vai surgir numa época onde se começa a ver nas universidades estadunidenses que dentro dos corredores da universidade se era possível empreender e tirar uma ideia do papel e fazer uma grande empresa, até um unicórnio, quem sabe. E o Núcleo, vendo isso, um grupo de pessoas começou a se reunir e debater e discutir como a gente consegue trazer para dentro da USP, para dentro dessa universidade tão grande, essa sensação de eu posso empreender, eu sou capaz de e eu vou conseguir.
Então, fomentando o ecossistema de empreendedorismo, nós do NEO pegamos desde o começo aquela pessoa que pensa em empreender ou não conhece o que é empreendedorismo e ajuda ela a, tá, eu quero criar uma empresa, mas eu não sei qual é o caminho das pedras, eu não sei como trilhar esse caminho. Para isso, então, a gente tem três frentes que a gente atua principalmente. A gente inspira essas pessoas, a gente fala, sim, você é capaz de, a gente depois capacita elas e depois a gente conecta elas. Na parte de inspiração, a gente faz diversos eventos. A gente tem desde hackathons, as competições tecnológicas, ou Starting Ups, ou Startup Weekends, que são competições hoje de modelos de negócios. Onde as pessoas vêm, passam o final de semana, montando realmente o negócio, entendendo se faz ou não faz sentido para o mercado. Na parte de capacitação, a gente atua muito forte com pessoas que já têm uma ideia, mas não sabem como tirar do papel. Elas vêm para a gente e já toda pré-aceleração para elas, que é, o meu negócio faz sentido para o mercado? Meu usuário realmente quer isso ou não quer isso? Então, desde a parte de entrevista, as partes de validação, a palestra anterior falou um pouco sobre o Lean Startup, que a gente aplica bastante aqui. E, além disso, a gente faz diversos cursos. Um deles foi o treinamento de piratas, que a gente fez. Foram 4 finais de semana, onde vieram mais de 200 alunos da USP ser capacitados por mais de 30 startups. Desde 99, iFood, Tap Games, TFG, Tactile. Foram muitas empresas que vieram, apoiaram a gente, falaram sim, a gente quer ajudar vocês a fomentar o ecossistema de empreendedorismo dentro da USP, dentro da universidade. Além disso, na parte de capacitação ainda, a gente tem o Coursera, que é um parceiro nosso, parceiro da USP, e a gente lançou um curso dentro da plataforma sobre criação de startups. Lá, você pode entender desde o começo de como que eu tenho uma ideia boa, como que eu sei se a minha ideia é boa ou ruim, até a parte de, tá bom, como que eu começo a procurar meu investidor anjo, como que eu começo a conseguir levantar dinheiro para o meu negócio funcionar. Esse curso já está com mais de 9 mil inscritos, a gente está muito satisfeito com o resultado, e por causa disso a gente está fazendo mais 5 cursos para vocês. Desde entender a experiência do usuário, de como o usuário se comporta, como que você tem empatia com o usuário, até a parte de como que eu faço o meu marketing, minha venda para o mercado B2B. Além disso, depois de todo esse processo de, tá bom, eu tive uma ideia, eu tenho uma sensação que eu quero empreender, eu me inspirei, então eu fui, me capacitei, comecei a empreender, agora falta a conexão. Uma das coisas mais importantes que a gente aprende sobre empreendedorismo é que para você empreender, você precisa de conexão, você precisa de network, você precisa ter contatos que te ajudem a crescer dentro desse mercado. Para isso, a gente faz as conexões. A gente tem conexões com várias startups que a gente chama para dentro da USP para discutir dificuldades que elas estão tendo, ou até para discutir com os alunos que estão começando a empreender. O mais importante sempre é saber que isso é uma espiral positiva. A gente acredita muito no modelo de Eisenberg, onde a pessoa vai, começa, empreende, e depois que ela atinge o sucesso, ela não vai viver a vida dela, ela não vai mais contribuir para esse ecossistema. Ela vai voltar e vai trazer todo o conhecimento que ela adquiriu, ou até o capital que ela adquiriu, para ajudar as próximas pessoas a seguirem esse caminho. E é com muito orgulho que eu estou aqui, sabendo que o NEO ele não é uma iniciativa burocrática, mas sim que atua muito junto com a USP. É incrível como um grupo de alunos como nós, eu sou do terceiro ano de engenharia mecatrônica, estamos conseguindo realmente impactar e fazer coisas que antigamente se olhava e falava que era impossível para alunos alcançar. O NEO ele é um exemplo de empreendedorismo sim só, porque a gente viu uma dificuldade, viu uma dor da nossa universidade e falou, a gente quer mudar ela, a gente quer fazer algo diferente. E foi trabalhando e errando muito, e depois entregando muito resultado, depois de errar várias e várias vezes, que a gente começou a ganhar essa confiança da USP de que sim, a gente era capaz de fazer algo. E foi com isso que a gente conseguiu consolidar e fazer essas parcerias incríveis. Não seria possível, por exemplo, o Coursera, se a Pró-Reitoria de Pesquisa não sentasse na mesma mesa que a gente e falasse, queremos que vocês ajudem a gente a cumprir essa missão, queremos que vocês ajudem a gente a construir essa universidade com uma nova cara. Acho que esse é um pouquinho do NEO. Falando ainda sobre a questão do empreendedorismo, e para ser um pouco insistente, em relação da universidade com o mundo externo, com as experiências externas, né? Porque é isso, como a Nayara bem disse, por vezes você tem a vontade de empreender, por vezes você tem a vontade de fazer, mas por vezes também você precisa de uma expertise que dentro da universidade você tem mais fácil, né? E nesse sentido, eu queria que a Nayara falasse um pouco mais dos exemplos, daquilo que tem conseguido conciliar tanto do ponto de vista dos alunos que estão ali dentro e aí como uma incubadora de novas startups, de novas empresas, mas também de quem tem uma relação de fora para dentro, né?
tanto empresários que apoiam, quanto também pessoas que têm vontade de empreender e acabam utilizando essa expertise da universidade. Por favor. Em relação ao empreendedorismo, na questão de você abrir uma empresa, todos os programas que eu mencionei de pré-incubação são abertos a todo o público. Você não precisa ser vinculado à USP para ter acesso a isso. Então, você vai ter um treinamento de como modelar seu negócio. Isso é gratuito, tá? É oferecido pela universidade. Você só tem que passar por um processo de aplicação. Se seu negócio é um negócio que é interessante, se ele é viável, se a equipe vai ser comprometida. No quesito geral, em relação a como se interagir com a USP, existem várias portas. Você pode ir tanto diretamente na porta da agência de inovação, explicitar qual que é o seu problema e o que você está buscando e a gente auxiliar esse contato, como também ir diretamente com algum outro relacionamento que você tenha na universidade. Por exemplo, se você entrar no site, por exemplo, da Pró-Reitoria, você vai ter a lista de todos os laboratórios que existem na USP. Pró-Reitoria de Pesquisa, prp.usp.br. Lá vai estar escrito tudo, todas as linhas de pesquisa, tudo o que é produzido na USP em relação a qualquer tipo de tecnologias dentro das áreas de conhecimento. Uma outra coisa que a gente faz na Agência de Inovação é um programa chamado Vocação para a Inovação. A gente faz um atendimento para qualquer tipo de cidadão que tenha um projeto ou mesmo uma empresa que tenha um caráter de uma inovação tecnológica, para dar mentoria sobre propriedade intelectual, para dar mentoria sobre como fazer parcerias com a USP. Imagina assim, eu tenho um projeto que eu quero utilizar casca de banana para gerar combustível. Como que eu posso fazer isso? Existe alguma pesquisa nisso? A gente consegue fazer esse tipo de leitura sobre como fazer essa conexão. E, por fim, mentorias na questão de modelo de negócio e possíveis programas dentro da USP para a sua startup. A gente faz esse tipo de atendimento. É só entrar no site da agência de inovação, que é inovacal.usp.br, e procurar o programa Vocação para Inovação. Lá tem um formulário, você preenche e a gente faz esse tipo de atendimento. Como casos, existem diversos. Existem desde o famoso caso da Polícia Federal, né, que ela tinha uma tonelada de tabaco por conta da apreensão que ela faz ao longo dos anos, e ela precisava se livrar daquilo. E jogar no lixo não é viável. Colocar fogo também não é uma boa ideia. Então eles procuraram a USP, por meio, eu acho que vocês participaram também disso. Vocês podem contar depois mais. Eles procuraram a USP para dar soluções para aquele monte de tabaco. O que a gente poderia fazer, o que os grupos de pesquisa, ou mesmo os alunos, por meio de competições, conseguiriam desenvolver algum tipo de tecnologia com base do tabaco. Você depois conta o que aconteceu, que eu acho que é um caso bem legal. E outro caso que é bem interessante que aconteceu foi quando a gente teve um programa relacionado a uma, isso aí já é mais um caráter, né? A USP ela tem muito disso, da área da saúde. Então, a gente teve uma interação entre um pesquisador e uma grande empresa farmacêutica que gerou uma nova fórmula de remédio. Então, esse tipo de interação acontece o tempo inteiro na universidade. Não é um processo necessariamente simples, é um processo que demanda negociação, demanda entrar em uma série de aspectos de regulamentação, mas a agência de inovação está aqui disponível para a população para explicar como funciona isso, para dar nortes de como interagir com a universidade. Então, hoje, se a gente fosse analisar assim no geral, como que você formaliza uma parceria com a universidade, você pode fazer um convênio com a universidade ou você pode ir diretamente, se você tiver um objeto muito claro, para o contrato. E aí a gente vai estar negociando qual tipo de know-how você está procurando e como você pode interagir com aquele pesquisador ou centro de pesquisa. Agora, se você é uma startup e você quer estar dentro da universidade, aí você pode ir pelo caminho de incubadoras e parques tecnológicos. O porquê? Que essas incubadoras estão localizadas, a maioria delas, dentro do camping da universidade. E a equipe gestora dessas incubadoras tem um contato total das pessoas que estão ligadas aos polos de inovação na universidade. Então, eles fazem essa ponte. Ou mesmo eles têm um acesso para conectar com a gente que faz essa ponte por sua vez. Então, estar presente nessas incubadoras, se você tem um projeto que tem um caráter tecnológico bem rebuscado, que você precisa de um tempo e investimento para desenvolver isso, é interessante. Então, a gente trabalha nessas frentes, assim.
E eu gosto muito de ter aquela coisa um pouco de bate-papo. Então, se vocês tiverem alguma dúvida que permeie o que a gente está falando agora, eu sou super a favor de vocês levantarem a mão e participarem junto com a gente, perguntando e até provocando. Dentro do Neo, essa interação com o mercado se dá muito, às vezes, por um espírito que os empreendedores têm. É muito engraçado que, às vezes, a gente acha que ir falar com uma startup grande, o cara não vai querer falar com a gente, ele não vai estar aberto a falar com a gente, mas quando a gente fala que a gente é uma iniciativa que quer trazer empreendedores para dentro da universidade, eles se mostram super abertos a fazer o que for possível de graça, sem cobrar nada, para realmente fomentar. Então, não é à toa que a gente consegue trazer para os nossos cursos de criação de startups no Coursera, pessoas como o Renato da 99 Táxis, que é o CTO, para falar e dar aula dele sobre como foi montar o aplicativo da 99, porque ele sabe como aquilo vai gerar um impacto para as pessoas no futuro. Além disso, a história do cigarro foi bem legal. Veio realmente essa demanda de como que a gente podia tratar os cigarros, e o Neo ele ajudou muito de, tá bom, vamos ajudar a trazer isso para os alunos, a trazer os problemas para os alunos, trazer competição para os alunos realmente se engajarem, tentarem competir entre si para criar uma solução. Além disso, eu vou falar também de um caso muito interessante. Teve uma startup que saiu de um ex-membro do Neo. Ele foi fazer uma disciplina dentro da USP, que era sobre problemas que o mercado trazia. Então, teve uma grande seguradora que trouxe um problema do mercado para essa disciplina sobre carros roubados. Como que eu conseguia localizar carros roubados sem rastreador? E eles desenvolveram uma câmera e um rastreamento de placas para saber quando o carro roubado estava passando na rua. E agora eles estão incubados dentro dessa grande seguradora. Então, às vezes, a gente acredita que a universidade é fechada, que não quer abertura, mas, pelo contrário, cada vez mais se vê professores, se vê pesquisadores, se vê entidades que estão buscando essa abertura, e empreendedores e grandes empresas já consolidadas no mercado que vêm buscar essa interação, porque sabem que a universidade é o lugar onde você vai ter capital humano e abundância que não tem direcionamento, às vezes, que não sabe como chegar lá. Bacana. Como a Nayara falou, sintam-se à vontade para participar, para levantar as dúvidas, perguntas a respeito, por favor, só levantar a mão, a gente leva o microfone até vocês, e para a gente aí compartilhar mais também do que vocês sabem, alguma observação sobre alguma coisa que a gente tenha falado aqui. Dando continuidade aí ao nosso bate-papo, assim, ao nosso debate sobre o tema, a questão do empreendedorismo é uma coisa que está em alta. Falar de startup é uma coisa legal, né? Porque todo mundo, startup de sucesso, né? Startups, para o bem e para o mal, a gente ouve falar muito disso. Também tem esses grandes empreendedores no mundo que começaram na universidade, a gente pode citar vários, né? Steve Jobs, um monte deles que tiveram aí sucesso e começaram de uma certa forma na universidade, e saíram da universidade e foram buscar o seu próprio sucesso e tal. Mas também é um tema vigente, que já não é de hoje, é o tema voltado para o meio ambiente, para a questão do meio ambiente e tal. E eu queria que vocês discorressem também sobre isso. O quão as pessoas que vão até as incubadoras ou as pessoas que estão pensando em empreender, tanto alunos quanto pessoas de fora, têm tocado nesse tema, o quanto esse tema tem sido vigente na cabeça das pessoas que estão pensando em startups e em novos modelos de negócio e em questão de empreendedorismo. Por favor. Cada vez mais a gente tem visto pessoas que estão vindo para esse empreendedorismo social, né? Eu quero fazer um trabalho social, eu preciso viver disso, mas eu não quero ganhar o dinheiro, não quero realmente fazer isso, eu quero ajudar as pessoas. E cada vez mais tem aparecido pessoas interessadas nisso, como tem uma startup que está falando com a gente que o objetivo deles é levar eletricidade para o país inteiro. Então, eles estão construindo meios de levar eletricidade ou de produzir eletricidade na casa das pessoas. E, além disso, também, cada vez mais se vê as agrotechs, né? Que são as empresas que estão atuando dentro da parte de como que eu faço uma seleção melhor, como que eu cuido das minhas mudas, como que eu vou lançar agrotóxicos que não vão ser tão maléficos. E, infelizmente, no Neo a gente não tem tanto isso acaba sendo um pouco mais no interior da USP, mas a gente tem uma empresa que saiu que eles fazem a seleção das mudas, então as mudas passam por uma visão computacional, isso ajuda muito a selecionar realmente e não ter problemas na hora da seleção. E a gente também conheceu uma startup já que eles estão fazendo através de câmeras que vão nos irrigadores, eles conseguem saber qual que é o momento certo
de você lançar o agrotóxico. Então, como que você não aflige tanto as plantas, como que você não perde tanto a plantação e assim economiza espaço de terreno para plantar? E além disso, a gente também tem outro startup que sim está na nossa rede muito forte, que eles conseguem prever de hora em hora o clima e com isso eles conseguem avisar para o agricultor se está na hora ou não está na hora de soltar algum insumo na plantação. Você perde milhões quando você solta alguma coisa na plantação e daqui uma hora aquela chuva que era os 10% de chance de não acontecer, acontece. Então, tem essa chuva, se perde muito dinheiro e se perde às vezes a plantação inteira. E eles estão atuando exatamente nessa dor do mercado. Então, o que eu quero falar, na verdade, é que sendo o problema da agricultura, o problema do esse problema do biológico todo, é uma dor. E sendo uma dor, tem espaço para se empreender. Quando a gente fala muito de empreendedorismo hoje em dia, a gente fala que antes de você ter uma ideia, você tem que conhecer seu mercado e saber quais são as dores do seu mercado, qual que é o real problema do seu mercado. Então, enquanto falta de água, falta de alimento ou problemas climáticos forem uma dor que existe no mundo, que existe para as pessoas, sim, vai ter muito espaço para empreendedorismo dentro disso. A gente, é exatamente essa beleza assim, de se conviver no meio acadêmico, né? Porque quando a gente pensa na universidade, você pode pensar num núcleo, num conjunto de pessoas pensando em diversos problemas que estão acontecendo no mundo. Então, a gente tem pessoas pensando em problemas, em soluções para crises na saúde, pessoas pensando sobre cenários econômicos e tudo mais. Então, quando a gente fala na questão do meio ambiente, você vai ter uma série de pesquisadores que vão estar analisando qual vai ser a próxima fonte de energia, qual vai ser a próxima forma de alimentação, de que forma a gente diminui o saldo negativo que a poluição causa nas cidades, como pensar as cidades de uma forma inteligente. Então, você tem um elenco assim, de ideias e pesquisas sendo desenvolvidas, sendo testadas como soluções, enorme. E aí você tem o segundo ponto, que um momento é você pesquisar, você talvez desenvolver uma tecnologia que resolva aquilo, e o segundo ponto é você abrir uma empresa para você dar acesso para as pessoas sobre aquilo. Então, o que a gente tenta fazer cada vez mais, e isso é bem geral a todas as universidades, uma vez que você está estudando um tema específico, como no caso que a gente falou aqui do meio ambiente, eu tenho um exemplo desse, uma pesquisadora, é uma bióloga, que ela fez parte do mestrado dela na FAO, porque ela desenvolveu uma pesquisa sobre como as plantas podem diminuir os níveis de toxina em áreas pluviais, áreas que têm rios ou mesmo lençóis freáticos. Então, como você consegue despoluir rios com plantas? Foi o mesmo processo que fizeram, por exemplo, no Rio Sena, lá na França. E ela vai desenvolver provavelmente uma empresa para aplicar essa solução aqui no Brasil. Olha que coisa bacana. Então, a gente tem grandes metrópoles que podem diminuir o seu saldo negativo de poluição por conta de uma pesquisa feita e uma aplicação desenvolvida por meio de uma startup. Então, cada vez mais, a gente tenta se aproximar dessas pessoas que estão pesquisando e apresentar esse caminho. A coisa mais interessante que a gente pode falar assim, de conexão é que é o seguinte, gente. Normalmente, o pesquisador não quer deixar de ser um pesquisador. Ele está procurando pessoas que queiram desenvolver esse projeto com eles. Ele está procurando pessoas que entendam sobre o lado que ele não tem como complementar, que costuma ser o lado de negócio. Eles procuram uma agência de inovação para dar suporte, mais os alunos procuram um NEU para passar por alguma validação do modelo, mas eles estão buscando. Então, existe também, quando a gente pensa em inovação tecnológica, essa demanda por pessoas que tenham um lado mais aplicado para talvez um desenvolvimento de um hardware, para talvez um desenvolvimento de um software, ou mesmo o desenvolvimento em si do negócio. Então, é muito importante a gente sempre tentar se aproximar disso. E a gente pode fazer até uma brincadeira, a USP é aberta, o portão dela fica aberto o dia inteiro. Então, por mais que seja uma brincadeira, mas existem alguns sites da USP que você consegue achar informações, existem esses grupos como nós, que trabalhamos em prol de fazer essa ponte de contato, assim como em qualquer outra universidade vai existir também. Principalmente as universidades particulares, né? Mas toda universidade vai ter esse tipo de interação, vai ter esse tipo de grupo que está tentando fazer essa ponte. Então, a gente pode falar que
provavelmente para qualquer problema que você pense como startup, tem alguém na universidade pesquisando sobre. E, tem alguém, e é uma pessoa que pode colaborar com a sua solução, uma pessoa que pode elevar o nível de impacto do seu produto. Então, interagir com a universidade nesse quesito, ou estar dentro da universidade e procurar esses atores, é uma vantagem competitiva que se gera para a empresa. É o que eu estava falando no início dessa conversa, que é muito legal, talvez, inventar um aplicativo, inventar um marketplace e tudo mais, mas é tão mais legal você conseguir fazer com o seu aplicativo ter uma inteligência X que interage com um problema que é da cidade, que está no SUS, que está no... que você gere um impacto maior que a ciência consegue aplicar nisso. Então, a gente precisa cada vez mais estreitar essa relação de o mundo tecnológico, o mundo da ciência, o mundo de startups com o mundo da ciência. Isso só vai trazer benefício. É, Nayara, você falou dessa questão da internacionalização, né? desse conhecimento, dessa busca por empreender, por inovação tecnológica, né? E aí, quando a gente pensa nesse intercâmbio, claro que a gente imagina o quão rico que isso possa ser, porque eu acho que é talvez uma tendência, a gente sempre vai pensar no nosso terreno, né? A gente vai pensar no nosso espaço. E eu queria que vocês falassem um pouco das experiências de vocês em relação a esse intercâmbio com projetos de outros lugares e também, já aproveitando o gancho, para daqui a pouco abrir para as perguntas, falasse também da questão do próprio território nacional, outras universidades e outros órgãos que não só acadêmicos em relação a essas questões, por favor. O NEU hoje, acho que é a maior frente de coisa internacional que a gente faz. É, todo ano, normalmente a presidência viaja junto com o Arthur Villas Boas, que foi presidente por muito tempo do NEU, para conhecer o ecossistema do exterior. Então, a gente já mandou gente para estudar o ecossistema dos Estados Unidos, de Boston, de como o MIT faz empresas surgirem do nada. Esse ano, a Camila, que é a presidente do NEU, ela foi para a China estudar como que é a cultura chinesa de empreendedorismo, como que lá acontece o empreendedorismo. E a gente começa a ver realmente que não adianta você pegar um modelo e querer aplicar aqui. A cultura brasileira, a cultura do Brasil é muito diferente da cultura lá fora. E cada país tem sua peculiaridade. Eu, como morei em Israel, também sei um pouco de como é lá e como é uma vivência empreendedora dentro de Israel. Então, você olha para cada um desses quatro países que eu citei e você sabe que, cara, você querer replicar um Vale do Silício no Brasil é um sonho que não vai funcionar. Você precisa entender como é a cultura brasileira e criar dentro da cultura brasileira o empreendedorismo em si. O primeiro ponto positivo da internacionalização nesse tema de empreendedores e inovação é que a inovação exige diversos referenciais. Exige que você interaja, que você converse, que você conheça. E você ter essas oportunidades de se conectar com outros locais, de se conectar com outras culturas e formas de pensar, faz você expandir a sua visão. Faz você desenvolver soluções que você não está pensando só no Brasil. Que você começa a entender que na Ásia funciona de uma forma, que na América do Norte está sendo desenvolvida tal solução. Então, isso gera uma musculatura para qualquer tipo de projeto tecnológico diferenciada. E também gera uma garra de que a gente tem que entender, assim, agora num quesito mais nacionalista. O Brasil, ele é um país muito abundante. Ele é um país que tem muita oportunidade e é um país em desenvolvimento. É um país que, se a gente sai aqui dessa bolha chamada São Paulo e vai para outros locais, a gente percebe que tem muito a se criar ainda, que existem muitas oportunidades. Existem diversas dificuldades e não são dificuldades que acontecem só no Brasil, acontecem em vários locais do mundo. Mas a gente tem ainda alguns passos a percorrer nisso. Então, por exemplo, para todo mundo aqui que gosta muito dessa questão maker, de como desenvolver, vocês percebem a dificuldade que é importar uma placa PCB de qualquer lugar. O quanto que a gente paga para trazer isso. Ou mesmo a distância que você tem de achar um especialista numa área X para desenvolver uma parte do seu projeto. Então, isso gera uma dificuldade, mas ao mesmo tempo que você tem essa experiência, você começa a querer criar. Então, isso também incentiva o seu lado. Eu tive essa experiência fora. Foi o que, eu posso dizer assim, que mais incentivou ao meu desejo de criar oportunidades para empreendedorismo aqui no Brasil. Foi o que mais me deu ferramentas e visões sobre o que a gente pode fazer aqui.
E não numa questão que a gente estava comentando aqui, né, de replicar modelos, mas de repensar modelos. O que, que é a nossa cultura? Por que, que a gente não valoriza tanto a nossa biodiversidade e desenvolve algumas soluções nisso? A gente tem tanta coisa para fazer, a gente teria que olhar mais para dentro de si e enfrentar de frente todos os desafios que tem de captar recurso, de pensar, mover instituições. E aí, pensando em instituições fora a universidade, você tem agências de fomento. Se você tem um projeto que ele tem caráter técnico-científico e ele vai se tornar uma empresa, a FAPESP dá até R$1.200.000 para você desenvolver esse projeto. Você tem o edital Senai de Inovação, que é bem legal, que o Senai ele oferece até R$400.000 para você desenvolver seu projeto junto com o Senai. Você tem algumas outras organizações, que são organizações mais hubs, startups, enfim, a BV Startups, uma coisa assim que tipo, te conecta com outros atores. Você também tem alguns espaços que você pode ir lá encontrar pessoas, principalmente os coworkers. A título institucional de governo, aqui hoje, a nossa prefeitura, ela tem duas secretarias que são muito legais. Uma é a Secretaria da Convergência Digital, que cuida dos Fab Labs. Então, a gente tem um problema bom, né, Jonathan? A gente tem 12 Fab Labs que precisam ser utilizados. É uma questão da gente aproveitar esses recursos que estão à nossa mão. E também tem a Secretaria de Inovação, que está lançando o 011 Labs, se eu não me engano, que é um projeto que busca soluções e inovações para São Paulo, por meio da prefeitura. Então, existem oportunidades, existem janelas que a gente pode aproveitar pensando na questão de como melhorar o ambiente em que a gente está, como melhorar esse ecossistema, né, que a gente chama. Como fazer com que surjam mais oportunidades, com que eu consiga desenvolver meu projeto, com que eu consiga interagir com as universidades, com que eu consiga conhecer essas agências de fomentos e tudo mais que é necessário para você chegar ao ponto de inovar, chegar ao ponto de fechar um projeto, conseguir entregar um produto. Eu acredito que a internacionalização, pelo menos para mim, me trouxe toda essa visão global de como fazer o processo e de como incentivar as pessoas a entrar nisso. Bacana. Bom, eu acho que é bem isso mesmo, né? O Fernando falou bem, acho que pensar em trazer um modelo pronto e colocar aqui, como citou o Senna, e aí a gente vai lembrar, a gente tem o Rio Tietê, a gente tem o Pinheiros aqui, tudo do nosso lado, e muitos outros rios e mananciais. Talvez a gente não consiga fazer exatamente uma fotografia daquilo que fizeram no Senna, mas o que, que a gente pode pegar de bom exemplo e trazer? E a gente pode trazer isso para um cenário mais micro, né? As startups dos outros países, da América do Norte, na Europa, como elas funcionam? Como elas estão trabalhando? Qual é a relação com a universidade? E tentar trazer, pegar aquilo que é bom, né? Mas sempre a nossa maneira tão peculiar, e que é o Brasil, né? Que é essa coisa bela que a gente ama e que odeia, e que só a gente pode fazer isso, né? Nós temos pouco tempo, eu queria saber de vocês, quem tem alguma coisa para falar, alguma pergunta para fazer, sintam-se à vontade, por favor. Olá, boa tarde, eu sou Toshio, acho que a Naira eu já conheço. Bom, primeiramente, eu sou do Grana, uma startup, e se hoje eu estou empreendendo, muito devo à agência de inovação. Eu sou formado na USP e a agência de inovação deu todo o suporte para isso acontecer. Uma dúvida que eu tenho é em relação à propriedade intelectual. Eu sei que na faculdade, na universidade, tem muita, assim, muita inovação, muita patente sendo gerada. Minha dúvida é, essa propriedade intelectual pertence à USP, pertence ao pesquisador? E se pertence à USP, a USP ela tem algum processo para liberar isso aí, para comercialização? Como é que funciona? Cada caso vai depender do tipo do projeto, como ele nasceu e quem participou dele. Se a gente está falando que é um projeto que nasceu com pessoas vinculadas à universidade, usando recursos da universidade, dentro de um projeto escrito pela universidade, aí é da universidade. Se a gente está falando que uma empresa veio de fora e colaborou com a universidade para desenvolver uma coisa, investir no capital e tudo mais,
essa propriedade intelectual pode ser só dessa empresa. Se a gente está falando de alguém que foi um aluno da USP e saiu da USP e desenvolveu alguma tecnologia, é do aluno. Ele não utilizou aquele recurso. Então, quando a gente pensa na questão de propriedade intelectual, que pode ser patente, marca, registro de softwares, todo esse tipo de coisa, a gente tem que pensar assim, quem estava presente quando eu estava inventando isso? Ou seja, quais são os participantes da atividade inventiva? E o que envolve a atividade inventiva? Envolve quem escreveu, quem rodou, quem pensou, quem implementou. Tudo o que tange a viabilidade desse projeto, para ele acontecer, para ele existir como novo conhecimento. É isso que regula todo o acordo de propriedade intelectual. Em relação à USP, existem algumas resoluções que dizem quais são as regras, né? o que cada um tem que prestar conta em relação à universidade, mas cada caso acaba sendo um caso no quesito de negociação. Se a propriedade intelectual é da USP, quanto por cento fica para a USP? Depende do caso. Porque vai ser analisado todos esses parâmetros que eu falei para você. O quanto que foi utilizado o recurso da USP, quem estava envolvido, e tudo mais que gira em torno de saber quem são as pessoas que devem ser beneficiárias disso. Mas sempre, sempre, qualquer e toda propriedade intelectual que é da universidade, ela pode ser licenciada para uma empresa. Então, a universidade ter participação não inviabiliza o projeto de se tornar um produto rentável para alguém. Ele até, na verdade, auxilia o pesquisador a ter um processo de patenteabilidade todo feito pela universidade e, em alguns casos, até mesmo um processo de internacionalização feito pela universidade, se for visto que é uma patente que vale a pena fazer isso. Então, é mais um serviço que a gente pode falar, que a gente faz para a comunidade USP, de apoio a que o pesquisador consiga patentear as coisas dele. Mais alguma pergunta? Então, para quem quiser algum contato do NEU, é uspempreende.org e o nosso Facebook também é USP Empreende. Curta a nossa página. Vale a pena, a gente sempre posta conteúdos e as notícias mais recentes sobre startups. E se alguém quiser cartão ou conversar comigo depois, estou super aberto, podem vir, por favor. Para entrar em contato com a agência de inovação, sobre principalmente nesse quesito de empreendedorismo, o e-mail é empreende.auspin@usp.br. empreende.auspin@usp.br. O nosso site é inovação sem nenhum acento, então inovacal.usp.br. Lá vão ter as informações de todos os programas e também o contato da maioria dos diretores da agência de inovação. E eu sempre estou à disposição para receber qualquer tipo de projeto que queira entender como pode ser auxiliado no quesito de empreendedorismo com a USP. Tanto também para apresentar o que a USP tem de programas e oportunidades para isso. Para encerrar, eu também vou falar um pouco do FabLab. A gente tem um stand aqui, o stand do FabLab. Para quem não conhece, temos 12 FabLabs administrados pela Prefeitura de São Paulo e é bem interessante. Entrem na nossa página no Facebook, procura lá FabLab São Paulo Livre e procurem saber mais sobre o FabLab, que estamos abertos. Temos o site também do FabLab, fablabsaopaulolivre.sp.gov.br. Muito obrigado pela atenção de vocês e curtam aí a exposição.